Portanto, eu não penso como é que a questão é em causa, é uma questão de princípio. É uma questão de princípio. A maneira que é explicado para o líder, para o líder da bancada e reforçado até para o deputado Cantini, pensa como é de competência de cada partido. Cada partido tem forma de bancada. Não é preciso momento, agora, para alguém pode ir lá, um pode ir na voz, na voz grupo, um pode ir lá no caso e vir representar a voz. Não pensa como é que está para sentir. Lei, claro. Mas não pensa para uma questão de princípio e bom de fato. A Assembleia informa como é que a lei está falando, é de competência da Assembleia. Muito obrigado. Nesse procedimento, informações que o presidente me forneceu. Nelson Moreira. Muito bom dia, como apresente. Muito bom dia, caros colegas deputados. Não, a nós não na bada contribuição em relação a que está preceituado no artigo 74, sobretudo o seu número 2. É de questão de interpretação de norma constitucional. Depois, Camilo. Camarada Presidente, na história de Guiné-Conakry, no qual congi, nenhum presidente, com exceção de José Mário Vaz de Malama Caissanha, que era em relação à composição do Conselho de Estado, onde é que em interpretações que bancada ao contrário, ao lado do Celebano, não assiste nunca. O que é que não entendi para a cooptação? Presidente da República, que tem duas categorias de membros do Conselho de Estado, e tem membros do Conselho de Estado para inerência e tem membros do Conselho de Estado que o Presidente da República para cuide. E na que escolha que o Presidente da República está a fazer, o legislador dá liberdade para cuide duas formas. E tem que primeiro que cidadãos que estão cuide livremente quem que se cuide, e tem que outros representantes do partido político que o legislador condicionar. Ele tem que cuidar dentro do partido político gente que não faz parte do Conselho de Estado. Continua, Nelson. Vou deixar, vou deixar. Vou até passar. Aliás, Gabriel, a mina fala para mim entender. Tem a Constituição anotada, o que é que a Constituição anotada? E como cada norma constitucional, aqueles que manos, porque eu só falo a mim jurista, mas não falo aqueles que manos, aqueles que professores, doutores, que participam na elaboração da nova Constituição, que entendem melhor do que nós, é até cada número, cada linha está explicando o que é que me se fala. Não convida a gente para ver a Constituição anotada. Ele está bem naquele artigo, ele é que número, e está sendo explicado em português que está lá, pensa, tudo gente que está ali tem a nível de perceber, que é que cooptação. Nelson, calma, calma. Não, não fala, a nós tudo que está aqui, calma, presidente, às vezes também, quando ele é mano, não. Sim, bem. Não, porque ele não tem motivo, não é foda. Não, se não é foda, na história que não conheci, tudo o presidente. Por favor, por chapa, vou interromper ele, não é papel? Tudo o presidente. É etapa de cooptação. Cooptação naquilo que não entende. E como? Entidade competente está a acudir. E suma como fala, e tem a liberdade de 5 cidadãos, e tem a liberdade de dentro do partido político, aquilo é sempre que história que não conhece. Com exceção, a Malan, que presidente Jomar. Não estou a explicar. Primeiro, o que é que Malan, que Jomar, e sendo assim? E sendo assim, para aquilo que não acompanha, por isso que não acompanha, porque não buscava um entendimento que o primeiro-ministro. Mas tudo que outros presidentes, ninguém quer desmentir ele, quem que tem elementos para desmentir, está desmentindo, não está ali. E como tudo que outros presidentes, eles que estão cuidados dentro do partido político. O legislador dá a liberdade, sim, é cuidado, mas tem que cuidar, tem que ser deputado, mas dentro de uma formação política. É que mandei falar a votação presidente. Essa e não contribuição que não me muito obrigado. Camilo Simões Pereira, deputado Camilo Simões Pereira. É para ninguém mais.
Não, também não deu. Como é que você me disputa a Marisa? Obrigado, presidente. A gente está plenamente de acordo com a interpretação que foi feita pelo líder no bancário, assim como a intervenção do deputado Serifo, que permite-me falar Serifo, meu amigo, interpretação correta. Isso não está na tentar arranjar outro subterfúgio, outra permitindo. E questão sobre o Magyubi, o que é que significa a palavra cooptação? Independentemente de interpretação jurídica, se não pode fazer. Não pensa que não tem que deixar de, às vezes, tentar dar de um ao outro, porque assim não tem que distorcer lei. Não tem que parar de distorcer lei. Hoje, não é essa palavra, cooptação, não consigo, está no português. Teve curiosidade de bem, para Google, para não adivinhar o que significa cooptação. Então, fala que uma cooptação é um sistema de organização pela qual uma associação qualquer das pessoas, de pessoas, nomeia internamente os seus próprios membros. A nós deputados. De partido. A nós que tem que cooptar. E que tem outra interpretação. E que é presidente, presidente e que é deputado. Portanto, que não distorce, ele tem paciência. Não complica o seu grupo. Porque está acaba para cedo, suspeito até. Presidente que não manda nome, presidente que não interfere internamente na gestão de partidos. E lógico, como é, e bem nomes que os partidos entendem como é, e pessoas mais indicadas. E coincide. A nós até, tipo disseram que o nome de Gabriela não coincide, mas tem que ser da nossa que não é digital. E tem ninguém. Porque não te distorce seguro. E era só isso, comissão. Sim, intervenção escava, até Moçante. Mário Moçante, ele juro valeu depois. Juro, pediu? Ah, tá bom. O capítulo. Sim, boss. Olha, pergou a pedir a única véspera. Em vez de pedir. Sim, Mário Moçante. Então, vou facilitar. Bota o meu nome e vou mandar. Deputado Mário Moçante. Obrigado. Bom dia, camarada presidente. E bom dia também extensivo à bancada das adversárias. Não na papel de Estado. Estado está a gerir assuntos de um país. Mas Estado está a alimentar essencialmente de leis. Só se construir um Estado de direito, não tem que seguir lei. Salvo haver entendimento prévio e está dispensado a observação de lei. Somos aqui verificados em outros casos. Não pensa líder de bancada e deixa bem patente o que é que está consignado relativamente a esse assunto. E bem reforçado mais para o deputado Serifo. Não que tem matéria para discutir ele mais. Salvo não é criar um clima de suspeição, de desconforto até na saída do partido. Presidente, que é por simplesmente chegar na um partido, determinado partido, cujo nome seleciona. Não é desconfiar de que assim. A partir de cada barra representante de interesse do partido. Não diz isso. Não consolidar Estado democrático da Guiné-Bissau. E fundamental. Mas que ela passa necessariamente pela interpretação ao pé da letra de que a lei faz. Muito obrigado, camarada presidente. Ok, não vou levar de moratio nessa interpretação, nessas observações. Alonso, tem a palavra. Júlio, não. Ok, obrigado. Muito obrigado. Para não repetir a mesma coisa, por favor. Alonso, tem. Muito obrigado, mesa presidente e mais colegas deputados. E a não ouvir de facto, cada dia alguém na aprende. A os gentes na Bahia para conformar com a lei que está no regimento e segundo para falar partido que deve designar alguém de confiança para um determinado lugar aonde que tinha ba, porque a não falava para ele, mas tinha ba, como vice, mas a gente de outro partido fala como não, nunca me lhe humilhar, mas muito obrigado se mandou na Bahia, pouco na coisa lá, Deus obrigado, esse interno obrigado.
Andai de ideia. Deputada Matilde, onde é que? Curi, curi. Como é que tu repiste da mulher só? Obrigada, presidente. Não, a mim pensa como é o ponto que eu chego no máximo para não se sinta a discutir. Para via de quê? Se boja, que os outros partidos seta, nomes que é dado, é concorda, não? Ou é contactado antes de nome sair. E se outro partido, seba de nós, e que é contactado, não vem hoje só nome sair. Não fala, não, vou pera, não cuide, não mande andar. Não sei o que é a guerra. E depois, esse cai eleição. Esse cai eleição para falar, não vai votar para estar falando sobre tal cargo. Esse está fugido na lei. Está falando com uma cooptação. Não como tu ouve português. Mas não pedi para que a gente também era tá presidente. Não conta com isso que cedo, que o curso está fazendo para ele também poder fazer. Mas se não é arantal, lhe, não começa a não bater arantal para baixo. E que como hora que alguém que vota na tal presidente, você não contra ele. Não, que lei é democracia. O tacu de quem que não vota nele. Mas se vim mais cedo com alguém, não contar a verdade que é que está fazendo para não levar no caminho que não vim falar como ainda está tapado. Muito obrigado. Último interveniente, o deputado Wajda Papai da Fá. Portanto, muito obrigado a nós contra nós. Como? Sim, deputada Gabriela. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, presidente. Com permissão, gostaria de primeiro tempo para agradecer ao senhor presidente da República para a escola de Janome, que vem a os, que ainda tem, que não passa alguns minutos ali só para discutir com a família e põe o nome na lista. E falar assim como foi tentado várias vezes. E desta vez, e bom para o trabalho. Basta um bom entendedor, basta uma palavra. Desta vez, e foi para o trabalho. Pelo que, a mim, presidente, nem se falar que venha partir o cunho, a mim, para pedir desculpa, não resignei-se por esse lugar, porque em Câmara de Espanha, netos amanhã, para vir falar o cunho, budona um dia, uns minutos, e fazer no parlamento prepara só para discutir como esse nome está no qual. A mim aquilo que eu tenho de falar e normal na democracia, porque nem a mim, gente desculpa que é esse assunto é cívico, que minha posição e só para tudo gente se vê claro como é. Nunca encalmo o presidente da república, nunca encalmo o que assim pessoalmente e nunca encalmo tenho uma conversa que é. E nem cá se vê próximo aqui que você ainda está aqui chegando. E depois, e coisas que tinha competência em cá se ensina chegando. E vão perceber muito claro. Então fica tudo gente obrigado. E minha líder não faz aquela pessoalmente sobre o assunto. Então fica tudo gente muito obrigado. Pede ursa, quer ursa. E presidente, vão fazer assim como é que cabine de minha lado. Ou já se vê como é que você mandado. Porque aí fala, não, é menina nega, e nega, Gabriela nega, e que você tudo mais. Mas você fica muito aliviada, percebi como é, e caminha na lágrima, mas só que o caminho se banha não me consta lá naquele documento, sinta-lhe a intimidade, que é a maneira de contactar, peca vai que as coisas ali sim, outro alguém poderá fazer melhor do que comigo com essa matéria,
Embora consiga a minha nome cana chigala, mas uma coisa assim para mim e comprometer, passa o dia quase em cana dormir. Para ver se vai aqui, que coisa não podia ser. Muito obrigada, nunca pude chegar. Bom, diz a Piripa. Oh, vou ter paciência, por favor. Vou ter paciência. A nona falou com a e era o último interveniente hoje, Gabriel Epino, no horário. Mas tem que ser mesmo o último interveniente. Que lhe quem lhe é? Sim, mas... Por favor. Ah? Sim, Marciano. Não, ele é líder de uma bancada. Tem prova contrária. Vou dar. Muito obrigado, presidente. Misti também da minha contribuição. Suma que, por lei, membros do Conselho de Estado está acolhido. A Constituição da República conta claro como é que está digitado. Presidente da República tem direito a 5 elementos. Suma chefe de Estado. E sobrado para o resto e dado para órgãos de soberania, titulares, que outros falaram para partidos políticos. Mas a Constituição da República, nesse artigo 74, número 2, foi claro, na conta como que elementos de cada partido na acolhido para fazer parte do Conselho do Estado. Suma membros. E conta como a escolha que deve fazer e nascido na base de cooptação entre deputados de aquele partido que referi na ponto número 1, a linha D. Portanto, pensa como é, e esse caminho que não tem que seguir. Ninguém quer poder pretender fazer livre vontade e fazer escolha para outro que tem direito. Deputado só pode cuidar para presidente ou partido, se uma presidente da República pode cuidar para eles, mas vive de pedir eles para dar o nome de quem tem confiança. Você vai dar o nome de alguém que está na altura ali e está falando, não, pensa, está falando, tem tal problema, que lei que está permitido para fazer o mesmo Conselho do Estado. Vou até mudar para um outro alguém. Na base de um entendimento que tem nenhum problema. O que é que está cansando na Guiné? E desconfiança. Nunca pode pretender fazer coisa a todo custo, a não maneira. Esse é um Estado. Portanto, não fazer coisa sem conformidade com leis. Sabia, leis que está regindo o comportamento, só assim que não podia levar a Guiné para diante. Portanto, não é chamar atenção obrigado. Em relação à não bancada. A não nunca chega de papiar nada sobre quem que não vai, nem nunca chega de olhar nenhum cargo. Portanto, não é pedir para ir fazer o mesmo procedimento em relação a outros bancários. Muito obrigado. Sim, mas é último, por favor. E a nós, na liderança dos bancários, explicando, foi muito claro. Mostra a bocado, minha despacho. Que me pedi bancários farias, manda para tudo bancários. Não mostra, não conta, não informa também como contra a carta de presidência bem, a PUCA estava lá. Só depois quer mandar uma carta a que designação de encada. E depois não recebe carta da PU, assinado para ser presidente. Ok? Presidente do partido da PU, não tem ele. Não mandei pedir secretário e não tem ele. Portanto, o que é que eu prefaço? Por isso mesmo, recomendação que me tem no momento. Informe a presidência da República, o presidente da República, me chama o diretor do gabinete, ele prepara uma carta, como é e de competências de Assembleia Nacional Popular e depois não falou como a maioria de gente que a Presidência da República designa e confirmaram para ser respectivos partidos. Pois, que tem mais nada. Aquela que está na lei para partidos políticos. E deputados de obediência a partidos políticos.
dos grupos parlamentares. Portanto, muito obrigado. Essa que é também a votação para uma hora de pura e simplesmente informação. Muito obrigado. Quer que não lá fazer gosto? Eu sei que eu tenho problemas em certos partidos políticos que é de competência do presidente da Assembleia analisar aquilo lá e papel aquilo lá. Aquilo lá e ganhar competência. E ganhar competência. Só que por o tempo próprio em meu partido, se existe, não discutir internamente lá em meu partido. Penso que até no momento que existe. A não ser que Matilde me se criando problema lá. Ok. Bom, gosto. Se não é que não falar, nós vamos para o quinto ponto. Não pedi diretor do gabinete para chamar Lionel, diretor do serviço legislativo, para ele mostrar publicamente procedimentos como é que ele vai fazer. O que é que nós vamos votar? Nós vamos votar criação de comissão. Na liderança de bancada, turgente foi na segunda, na sexta-feira ou quinta-feira. E falaram com a PGC na Tenedus, Madame Tenedus, PRS Tenedus, que é que explica tudo, mas é, líderes de bancada ou ser representantes. E que no outros partidos não tem um som. Portanto, não tem 9 membros de comissão. Mas e que 9 membros que não lá votam, não. Nós lá vota pura e simplesmente criação de comissão de inquérito. Sim. E agora não acaba, partidos políticos que assentam parlamentar ou bancadas que assentam parlamentar têm de seguir o nome e a partir de hoje, a bancada falou como em vez de 6 meses que está na lei, não também para 3 meses. E logo está a conseguir como mesmo se não convocou uma sessão extraordinária, não quer lá discuti-la. Vamos discutir somente na sessão ordinária que de novembro. Ok? Portanto, hoje de manhã, nós demos informação à liderança bancária que esteve, por unanimidade, quinta-feira foi aceita e hoje também houve compreensão por consenso. Por que é que não busquei o consenso? Mas a paz e estabilidade no país. Estou com consenso. Obrigado. E falaram também, não falaram ali como amanhã, tudo comissões especializadas. Não era como se aquele. E por isso que não provei para pedir antes de ordem, caso nunca tenha ainda uniformização de sustentabilidade de debate de urgência, não até adianta. E agora que não tem, não era como se não trabalha. Lionel? Diretor de Serviços Legislativos. Como é? Gacobanda. Quer perceber? Presidentes de comissão especial, que se equipe, é ter 15 minutos. 15 minutos para falar de que é que está na face. Guineenses me estão a querer. Mas ontem, não sei como é, há uma comissão especializada, Ontorrias, é Liga Ambrope, para Pegueles. É bem para o interior do país, é uma coisa muito triste, camarada. Para Judas violado. Outro menino cai é pulo na fossa. Manga recusa-se. Manga recusa-se. Por isso mesmo, é já está anima comissões especializadas, que é pouco mês que vou ter, né? Para começar a fazer seu trabalho. O que é que eu falar? Durante o tempo que está lá, e próprio um membro da comissão que vai representar a bancária de Madame Jaquim, doutora Salomé, nas informações que dá, independentemente de quem é o presidente da comissão ligar, para o próprio que Yala, que estava também na comissão, é grave, camaradas. Não tem que assumir a responsabilidade. Não tem que assumir a responsabilidade, não recomendo ao governo para fazer seu trabalho. Muito obrigado. Camarada Lionel, faz favor. Estamos à sua espera para instalar a urna. Dê-me para ele. Boletim. Vai explicar. Thank you.
Então, não me estou informar, a mim, enquanto presidente da Assembleia, está ali para cumprir, que está na lei. Órgão não faz interpelação. Quando é que tem assunto que ministro não chamar para ele? Ou que membro do governo não chamar para ele? Não tem informação para dar documento para chamar o ministro de Transportes, que cá está ali, segundo informações que tem na minha gabinete, está na Portugal e está na Tigreira. Mas, a nós na mesa, é bom não analisar assunto que o ministro não chamar para. E a hora que o ministro vem, para assunto que interpelar para, cabe ultrapassar aquele assunto. Esse vale para todos os deputados da nação que estão ali. Todos os deputados. E que só interpelar para interpelar. Interpelar que sustentabilidade, que argumentos, que dados. Ah, minha estrada, ok, cá a estrada, oh, minha casique, oh, não, não evita aquilo lá, nós é deputado da nação. Não argumenta. Por isso mesmo que não falou com o gato está lá para ajudar, assessores ou conselheiros jurídicos está lá para ajudar, e para não poder ter também capaz, porque o cara admite nenhum membro do governo, não é bem, ele não falou, não, vou cá fazer uma questão, quer dizer, é que não, não prepara, para maior que era bem, para não ter todas as questões bem alinhadas, ou alinhada para efetivamente de acordo com o regimento não fazer. Porque é normal disse o ministro porque usa na pula questões. Ele tem que saber que ele é que está na lei, tem que saber de questões antes de vir. Peço não estar de acordo tudo. Obrigado. Pulsem lá. Olha, vós que saber, comissão eleitoral que não tem nada, desculpa. É que é preciso. Bom, primeira secretária, segunda secretária na supervisa. Primeira secretária, ok. Vai explicar o poder de partir de voto. Ah, desculpa, não sei. Obrigado, Sr. Presidente. Boa tarde,
dignismo deputado da nação. E esse boletim ou não tem, quando não vota, se tem ou não pertenência de criação de comissão de inquérito. Saletriz, que a nossa turma não conhece. Sim, não, minha boca castal, que é abstenção. Portanto, aqueles que acham que a comissão deve de criar é ter na barra vota assim, na verde. Aquele que acha como é que a comissão deve de criar é na barra ainda não. E aquele que acha como é que a castela está ali na 3. Portanto, este boletim com abrigo de artigo 147. Obrigado. Muito obrigado. Que é que não há voto? Não há voto de princípio. Só princípio. Depois, designação está a fazer por designação de membros através de seus respectivos ou seus respectivas lideranças. E prazo também. Prazo que é no grupo parlamentar de falar 13 meses. Portanto, na ponto 5º, criação de uma comissão parlamentar de inquérito para averiguar a linha A, as circunstâncias em que ocorreu o rapto e espancamento do deputado da nação Marciano Ndi. B, as circunstâncias da morte do cidadão nacional Demba Bandé, alto dirigente do PRS, durante uma manifestação. C, as circunstâncias que envolveram a detenção do cidadão nacional Danilson Freire, mais conhecido para DOCA. Por isso, quem não dá a voto a voz, e são princípios, de acordo com o que Maneque Danyara falou, os inquéritos parlamentares são aprovados por escrutínio secreto, mediante deliberação favorável de 2/5 não tem nele. A Turin Seta previa aprovar na comissão permanente dos deputados em efetividade de funções por iniciativa de grupos parlamentares e deputados de partidos não constituídos em grupos parlamentares. O que é que não fala? Não fala como a, não chama a linha B primeiro, Marciano, porque é o primeiro requerimento que entra. Depois, B, segundo requerimento, que Madame Jaquiz, PRS, PND. Depois, isso é esse. Por isso mesmo, camaradas, não há nessa assim, observação. Desculpa, mas está ali adiado para o secretário. Não me se sou polivalente, só 5 minutos para não consertar rapidamente. Está bom, sim, não tem problema. E vou direito para esse negócio. Está bom? 5 minutos para o colega. 10. Marcelo, para aqui.
Irmãos, botar na espera uma votação de coisas de inquérito sobre o espancamento de Marciano Ndi, Doca, a morte de Samba Balé, aquela que nem votado, se para criar comissão de inquérito ou não. Aquela que nem votado, depois que aquela votado, se é tarde para criar comissão de inquérito e não criar agora a comissão. Comissões a criar. Eu mando o deputado tudo sair na sala. É na pera para começar a fazer aqui votação. Mas não suspende ainda. Não dá de volta depois da hora que acabar a votação. E na civil. Muito obrigado àquele que estava na seguindo. Não está de volta de novo.